Salve! Artista independente, tô aqui novamente, eu sou o Dracon. Segue aqui no Drake's Music, ó, saiu música do N-Rap. Eu estava em live reagindo com vocês, vocês pediram pra eu fazer aqui pro canal. Então, né, sem mais delongas, vamos ver o que N-Rap preparou. Mas antes, você sabe que 2023 já passou o carnaval e você tá enrolando falando que vai aprender música. Teoria musical, produção musical, canto, violão... Tudo você encontra aí nos links da descrição, até mesmo a edição de vídeo mangá pelo celular. É isso aí. Então vamos lá pro que interessa, que é nosso querido N-Rap, Vegeta vs Granola. Cara, eu acho o nome desse personagem engraçado, mas eu não cheguei nessa parte de Dragon Ball Super, que eu tô vendo meu querido One Piece, então vamos ver o que aconteceu aqui, né? No passado, o meu povo foi morto por Saiyajins. Então com as super esferas, pedi pra Shenlong que realize o que quero pra matar cada inseto. Desejo ser o cara mais forte desse universo. Kakaroto, não é possível, a Gino vai baixando a quarta. Derrotado, então assumo o campo de batalha. Tanto faz, no fim não vai sobrar nada. Eu vou te enviar pra onde meu povo mandou sua raça. Legal, então, né, de novo o N-Rap trazendo essa vibe... Né? Meio disco, né? Com esses elementos de arpejo, né? Fica bem legal. Você nunca vai me vencer. Para minha vingança obter. Primeiro vocês vão desaparecer. Depois seu chefe Freeza que vai morrer. Não que eu precise te explicar. Tu saia de sol extintos pelo inseto do Freeza. Você trai até o seu chefe para poder se salvar. Não vou mais me segurar. Eu entendi a verdade. O Freeza é o chefe dele? Eu posso ver, é mais forte do que esperava, deu pra saber. Mas no fim, os dois vão morrer. Se eu consigo, eu sou mais forte naquele momento. Mas eu ganho mais poder, eu tô perdendo. Eu não lutava pra proteger ninguém aqui. Eu tô sentindo adrenalina e meu sangue de Saiyajin. Legal, né, quando faz esse eletrônico, esse build up, né, pra dropar, tá ligado? Seu inseto! Muito louco essas interpretações. Caramba, que vibe da hora, mano. Olha os vocais aqui, ó. Cara, é muito legal esses agressivos do N-Rap, meio falado, assim, um agudo, né, velho? As vozes dele soam muito bem. Acreditar que eu não sou o mais forte. Eu também vou evoluir para poder causar sua morte. Me diz por que você não tenta desviar dos golpes. Eu não uso aquele jeito, pois sou o melhor lutador. Adorei esse beat. Cara, eu até imaginei essa interpretação o próprio Vegeta, tá ligado? Esse cara é brabo mesmo, Granola? Ah, achei que ia dropar, velho. Ó, que bonito. Agora é a voz do ALBK Music. É isso, né? A voz dele é bem bonita. Granola, você nunca enxergou. Em todas as regiões são ruins. O nome do homem que o salvou. O nome dele era Bardock. Eu vou vencer. Não vai com esse poder. Destruição. Seu inseto. Corra. Que se mais na luta não requer de soco.
Da hora, mano. Sonzeira, leque. Entre o ego e a vingança. Caramba. Gostei, mano. Gostei. É um tipo de som que eu não consumo no meu dia a dia, mas achei que ficou bem legal. Não conheço o personagem Granola aí, mas, né? Ou Granola, não sei como fala. Comenta aí embaixo o que você achou desse som. Falou, até a próxima. Fui!